Hoje eu acordei mais feliz. Na noite passada eu me sentia um nada. Nem tudo é como eu sempre quis. Fala alguma coisa. Oi? Fala alguma coisa. O que você quer que eu fale? Sei lá. Não é o que eu quero que você fale. Você quer falar. Hã? Sei lá. Inventa um assunto. Vamos conversar. Como é que foi seu dia ontem? Ligou pra sua mãe? Liguei. Ela veio no fim de semana. Marcelo. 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 Fala. Tava pensando em umas coisas aqui. O quê? Acho que a gente não dá certo. Hã? Sei lá, a gente não conversa, não tem assunto. E a gente não trepa faz 2 semanas, Marcelo. Tá bom. É isso que você quer, né? Tá bom. Você não luta por mim nunca, né? Marina, o que você quer que eu faça? Sei lá. Fala alguma coisa. O que você quer que eu fale? Deixa.